Certo. Então, a Polícia Militar, ela é responsável, né, por garantir a integridade física e emocional da sociedade. E a Patrulha Maria da Penha, ela, além de cuidar das mulheres, né, em situação de violência doméstica, ela também está incluída nesse protocolo Não É Não, onde a lei garante às mulheres, né, que estão em estabelecimentos de entretenimento a segurança contra crimes contra assédio, importunação sexual, estupro, e isso é importante para que as mulheres possam ter segurança durante o seu lazer. Isso, nós fomos procurados pela Secretaria da Mulher, procurou a Secretaria de Indústria e Comércio, promover essa audiência pública, boa vontade do promotor, de esclarecer alguns pontos, uma preparação dos estabelecimentos, das pessoas que estão nos bares, nos restaurantes, ou atividades comerciais que trabalham com a venda de bebida, sobre antecipando o que vai ser o protocolo do Não É Não. Então, muito importante essas pessoas estarem aqui tomando ciência. A Secretaria, mais uma vez, se antecipando quanto à aplicação da lei. O município vai estar se regulamentando, adequando a lei, e provavelmente teremos um outro momento para explicar para os comércios, para os bares, para os restaurantes, como se comportar e como proceder diante de qualquer eventualidade que venha a ocorrer contra a mulher. Que é um assunto de máxima importância porque amplia o espectro de proteção à mulher. Nós já temos a Lei Maria da Penha, que de forma muito efetiva protege as mulheres em situação de violência doméstica, mas essa nova lei, ela amplia essa abrangência da proteção no momento em que protege as mulheres em outros aspectos da vida, em outros ambientes, que são as boates, as casas noturnas e os estabelecimentos, né, de espetáculos musicais. A lei, ela foi publicada em dezembro de 2023, mas ela estabeleceu um período de vacatio legis, de 180 dias, de modo que ela só entra em vigor no final desse mês. E cabe ao poder público, no caso ao poder público municipal, regulamentar os pormenores da aplicação dessa lei. E pelo que foi informado aqui, encontra-se em tramitação já esse projeto, que vai ser editado aí oportunamente antes da entrada em vigor, até o fim do mês. Você acha que ele é um importante para o combate à violência? Sim, de suma importância, porque o ideal é que a mulher esteja protegida em todos os aspectos da vida dela, né? A Lei Maria da Penha é muito eficaz na proteção dela no ambiente doméstico, nas relações íntimas de afeto, mas obviamente as interações humanas vão além desse aspecto, né? As interações humanas ocorrem nos momentos de lazer também, no show, nos espetáculos musicais. As mulheres precisam se sentir protegidas, precisam ser efetivamente protegidas também nesses outros espaços. Esse é o nosso esforço, né? Que até o meio do ano o protocolo já esteja regulamentado no nosso município. Hoje foi uma medida inicial para a implantação efetiva do protocolo Não É Não, a realização dessa audiência pública com alguns representantes dos setores, né, bares, restaurantes, casas noturnas e da rede de enfrentamento da violência contra a mulher. Nós vamos continuar trabalhando, nós vamos continuar nesse engajamento para levar a conscientização e a educação da legislação, não somente para o poder público, mas para toda a sociedade. E é de extrema importância, é um avanço legislativo, o protocolo. Como foi dito aqui, se trata de um fator atrativo, inclusive para esse setor e para esses estabelecimentos, porque hoje as mulheres têm deixado de ir até esses estabelecimentos por não se sentirem seguras. E certamente, quando essa empresa, esse estabelecimento aderir ao protocolo, pode ter certeza que o aumento de presença de mulheres nesses ambientes acontecerá, porque as mulheres se sentirão seguras nesses estabelecimentos, nesses ambientes. Então, nós vamos continuar trabalhando para dar efetividade e eficácia da legislação.